Do mais novo ao mais velho, hoje em dia ninguém vive sem ele, o aparelho celular. E claro, conectado com a internet. E enquanto alguns são moderados no uso, outros não desgrudam um segundo sequer. Aí é muito bom, que é muito prático, né? Serve para muita coisa, é muito rápido. Jogo, tirar foto. Para o serviço, hoje o celular é uma ferramenta indispensável, né? Com o celular na mão está conectado ao mundo, então é importantíssimo isso ainda. Eu, sinceramente, eu tenho usado e tem sido muitas coisas favoráveis ao meu jeito. Uma recente pesquisa feita em diversos países, inclusive no Brasil, ouviu cerca de 6 mil pessoas acima de 50 anos de idade sobre os hábitos tecnológicos e as novas tendências do mercado. 76% dos brasileiros nesta faixa etária estão no Facebook e 78% possuem smartphones. Dona Anunciata, aos 78 anos de idade, não quis ficar para trás ou ser chamada de analfabeta. Fez um curso intensivo de informática e agora usa direto o celular para falar com familiares pelo WhatsApp e o computador para aprender sobre novas receitas, além também de se atualizar com as notícias do Brasil e do mundo. Eu achei importante, né? Todo mundo comentava sobre a internet. Eu ficava pensando, como será que era a internet? Aí eu disse, meus filhos, ah, eu vou fazer um curso. Uns apoiou, outros não. Falou, mãe, para que isso? Eu falei assim, nossa, mas nunca é tarde para a gente começar, né? Sempre eu tive vontade de estudar, não estudei, não tive apoio de ninguém. E agora eu tenho meu dinheirinho, eu posso fazer o que eu quero, não é? Dona Jovina também não fica sem um celular. É peça fundamental para o dia a dia. Demais da conta, porque eu moro na roça, né? O meu meio de comunicação. Você usa mais para ligações, para usar a internet? Como é que é? Não, só para ligações mesmo. De acordo com a pesquisa, o usuário mais velho tem um poder de consumo maior. Nesta loja de aparelhos eletrônicos, os celulares foram os que mais saíram neste fim de ano. E o público mais velho também marcou presença. O pessoal da terceira idade, o pessoal idoso tem procurado bastante estar se atualizando, né? Que hoje as mídias sociais, as redes sociais é o que está no momento, tipo assim, está sendo bastante difundido. Então o pessoal não quer ficar para trás, então tem bastante procura. Como é o caso de seu Luiz, aos 67 anos de idade, se presenteou com um novo e moderno celular. Ele quer usar para tirar fotos e acessar as redes sociais com a ajuda dos netos. E mostraram para mim e eu gostei, falei, vou comprar um para mim também. Filmar para tirar uma foto, mandar mensagem, né? É importante, precisa, né? Eu acho que para nós é um ótimo negócio, é um excelente aparelho e devemos continuar usando com muito cuidado, com muito zelo, que certamente vai fazer bem para quem sabe usar.